attack of the killer spuds. Something is taking over Riverdale, one teenager at a time, and it's turning them into zombies. Can Archie save his friends from this ghastly doom? Attack of the killer spuds! E voltamos com a maratona de filmes de monstros. Jughead, você já não viu esse filme? Ah, é claro que eu já vi. Todo mundo já viu esse filme. E vai ver de novo pra quê? Arte, é um clássico. Uma droga de clássico. Qual é, Jughead? Tá um dia lindo lá fora. Vamos pegar as bicicletas e dar umas voltas. Shhh. Agora é a parte em que ela descobre que sua melhor amiga virou zumbi. Legal. Sei como ela se sente. Mary, acho que devia ver isso. Mary? Você ficou assistindo televisão ontem por 12 horas? É por isso que chamam de maratona. Não, é por isso que dizem que TV emburrece. Vamos chegar logo na emissora de TV para que este burro receba o seu prêmio. Como é que você ganhou esse prêmio mesmo? Ora, foi como eu disse para você. Quando a maratona de filmes acabou à meia-noite, eu estava totalmente desligado. Desligado? Quando você está tão concentrado numa coisa que nem presta atenção no mundo à sua volta. Sabe? Desligado. Muito bem. Foi quando a apresentadora apareceu e disse... Nós temos um prêmio para a primeira pessoa que ligar dizendo o nome de todos os filmes da maratona de hoje. Hã? Hã? Bom, se tem uma coisa que pode me fazer voltar à real é ganhar um prêmio ou uma comida. Ou, nesse caso, os dois. Ah, só pode estar brincando. Uma batata? E desde quando ganhar uma batata é um prêmio? Ora, é uma batata da sorte para quem não desgruda da TV, como você. Puxa, valeu, hein? Vamos nessa, cara de batata. No ar. A Terráquea prometeu dar a eles algum tipo de prêmio. Sabia que ia gostar, mestre. Sabia que ia gostar muito. Jughead, você não pode ficar sentado na frente da televisão a vida toda. Tem um jogão hoje. Riverdale e Springfield. O que você acha? Eu acho que você está na minha frente. Você está ficando viciado em televisão. Você fala como se isso fosse uma coisa ruim. Olha, assistir um pouco de televisão é uma coisa, mas não é nada legal quando você deixa de viver por causa disso. Tá, tá bom. Eu te vejo amanhã no Pops, tá legal? Você que sabe. Alex, estou tão feliz que esteja aqui. Me solta!
tô ficando preocupada com o Jughead. Vai dizer isso pra mim? Ele tá viciado em televisão. Não é bem disso que eu tô falando. Jughead? É legal ver que você saiu de casa, amigão, mas... Por que está nesse vaso? A terra faz bem pra gente, Art. Ela é rica em nutrientes que podem ser absorvidos pelos pés. Tá bom. Eu acho que seu amigo esquisito finalmente pirou. Ei, Art, por que não faz disso uma história? O estranho mistério do falso cérebro do Jughead. Olha só, ele está com olheiras. Minha teoria é que o Jughead está sofrendo de falta de sono. Jughead, você passou a noite toda em frente à televisão de novo? Uma coisa eu digo. Aqui eles fazem a melhor batata frita da cidade. Ai, esse vestido veio de Paris! A batata é gostosa, mas não é essa maravilha. Eu nunca ia comer batata frita. Ninguém devia comer. O nosso Jughead disse que ele nunca ia comer batata frita? Eu acho que ele está precisando mesmo dormir. Promete que vai pra casa tirar uma soneca? Só se fizerem companhia pras minhas novas amigas enquanto eu durmo. Suas novas amigas? Que ótimo! Ele estraga o meu vestido e ainda me dá uma batata. Tadinho do Jughead. Ele vai ficar normal depois de uma boa noite de sono. O Jughead nunca vai ficar normal. E aí, Art, ainda tá afim de ver aquele filme hoje à noite? É, claro. Mas agora vamos dar o fora daqui antes que o Pop descubra essa bagunça. Nada disso, Art! Eu quero colocar o braço no ombro da Betty, mas tem que ser meio por acaso. Tomara que ele ponha o braço no meu ombro, mas eu não quero forçar a barra. Pipoca? Claro. Obrigado. Ai, eu forcei a barra. Assustei ele. Isso foi um sinal? Droga. Eu tô muito nervoso. Eu tenho que tomar a iniciativa, mas quando? Quando você está tão concentrado numa coisa que nem presta atenção no mundo à sua volta, sabe? Desligado. É isso aí. Quando desligar. O quê? Quando alguém ligar, você não ouviu o telefone tocar? Não, eu não ouvi, não. Assim que Beth estiver desligada, eu entro em cena. Tá na hora. Devagar, devagar. O que que foi? Foi minha camisa? Que bela jogada, amiga. Eu acho que ela nem notou. Achei que ele ia tentar me abraçar. Por que será que ele parou? Ai, Art. Ai, nem vou olhar, senão ele vai se assustar de novo. Ei, não foi minha camisa. O que é isso? Betty, a batata que você pôs na bolsa. Eu acho melhor você ver isso, Betty. Betty! Não, vem que não tem. Betty! Betty, tenta se livrar disso! Archie! Você tá legal? Tô bem, mas o que que tá acontecendo? Eu não sei, mas acho melhor falar com o Jughead sobre suas novas amigas, as batatas. Tem alguma coisa muito estranha acontecendo. E vem dizer pra mim como uma simples batata ia fazer isso? E se as batatas fizeram isso, onde elas estão agora? Eu não sei, mas vou ligar pra polícia. Foi emoção demais pra Beth. Eu acho que ela desmaiou. Não é, garoto? O quê? Jughead? Jughead? Oi, Art. Eu não tô acreditando. Que bom que você veio aqui. Você não é o Jughead. Quem é você?
Eu era só uma simples batata. Mas eu fui libertado pelo mestre, o Batatão. O Batatão? É. Partilho de seus desejos e acato suas ordens. E, graças a ele, a partir desta noite, as batatas vão dominar a Terra. Betty! É tarde demais, Art. A essa hora, as ideias do mestre estão sendo transmitidas a todas as batatas de Riverdale. As batatas que estão em compasso de espera. Aguardando a hora em que os humanos não estejam prestando atenção. Esperando o momento ideal. Para atacar e absorver a força da vida humana. Mas o que acontece com as pessoas? Elas ficam felizes onde estão. Sabe? Elas se desligam. Nunca mais vão precisar pensar nem fazer nada na vida. E nunca mais vão precisar pensar nem fazer nada na vida. É como se assistissem televisão para sempre. Bem legal, não é? Se não acredita em mim, pergunta pra Betty. Junte-se a nós, você vai gostar, Artie. Vamos lá, Artie. Tá todo mundo fazendo isso. Ah. Você não vai me pegar! Toma! Ai! Ele está fugindo! Você pode correr, Artie, mas não pode se esconder dos olhos do Batatão. Pessoal, nós temos que nos esconder das batatas. Ô, Artie, querido, você não pode se esconder das batatas. É, você não ouviu Jughead? A polícia. Eu tenho que chamar a polícia. Eu não faria isso se fosse você. Aí, foi mal. Você está bem? Dilton? É você mesmo? Sim, sou eu. Eu já tentei a polícia. Nem pense em ir lá. Batatas zumbis? Puxa, até te ver entrando lá no Pops, eu achava que eu era o único humano de Riverdale. Jughead disse que tem um tal de Batatão por trás disso tudo. Ela deve estar por trás das transmissões de micro-ondas que eu detectei no meu equipamento. Transmissões de micro-ondas? Exato. E se pararmos a transmissão, as batatas vão voltar ao normal. Só que nós não sabemos de onde a transmissão está vindo. Sabemos sim. Da emissora de televisão. Eles deram uma batata pro Jughead. Eles transmitem o programa com um satélite de micro-ondas. Rápido, Dilton. Vamos lá.
Não vamos nunca chegar nos controles com essas batatas aí dentro. Talvez a gente consiga ter acesso direto pela torre de transmissão. Olha, a gente só precisa chegar na caixa de controle. Se conseguirmos parar a transmissão de micro-ondas, o Batatão vai perder o controle das batatas zumbis. Eu acho que eles não vão querer que a gente faça isso. Mas nem sonhando. Dilton! Tenta de novo. Vai, Art! Vai! Você é a nossa única chance! Você é a nossa... Consegui! É hora de virar um de nós, da família do Batatão. Acho que tem razão. Eu consegui. Eu não sei de onde veio aquele batatão, mas... Acho que sei como ele chegou aqui. Ah!
Eu disse para ligar o satélite e aumentar a frequência para a força total. O que aconteceu? Quando você aumentou a frequência, você fez aquele transmissor gigante de micro-ondas virar um forno gigante de micro-ondas. Alguém quer batata assada? Eu não sei o que foi que aconteceu com o Batatão depois disso, mas a nave dele foi embora e nunca mais vimos nada disso por aqui. E o Jughead? Bom, continua vendo televisão, mas agora está fazendo outras coisas também. É como eu disse pra ele uma vez. Assistir um pouco de televisão é legal, mas se for demais, pode fazer a gente virar um zumbi. E pros maiores fornecedores do país, ainda resta um mistério. Por que ninguém mais tem encomendado batata numa pequena cidade chamada Riverdale? Do